Ja. Acho que ele tá querendo passar a ver, hein? Tô ruim demais, meu.
encontrar. Nossa. Rapaz. Sorte.
Ele vai dar um tacão ali. Pancada. Outro pancadão. Vai de branco. De branca condenada. Sim, é. Vamos tirar essa bola daqui. Que besteira. Se eu pedir.
Mata uma. Vermelha lá atrás. E certinho. Jogo ganho já.
Mata uma, vai que mata. Mata uma, pelo menos. Tô ruim demais, viu? Perdido aqui, viu? Falta a bola.
Sério, que coisa. Inicial. Só assistindo. Feio.
fica trancada, velho. Bora, pai. Tô com medo de bater agora e matar o preto.
Valeu. Pelo menos fica mais lisa. Vai. Já tô pra cada um aí.
Quer só ver o que vai fazer. Timbada aqui para ele.
Isso que é pior que eu. Pancadão aí, viu? Disse. Sou um bruxo. Tem mais um. Ter sido mais, sabe? Thank you.
Falta onde? Jogo ladrão. Vou cozinhar ela para ver. Quase que escolava totalmente. Aí vai só no pancadão agora.
vítima perdeu tempo. Não, meu, isso foi demais, viu? Que vacilo. Se trancou ali. Mas eu vacilei feio. Isso é muito sabe, Chico. Será que... Nossa, que cagada. Para. Meu Deus, uma cagada atrás da outra. Muito fácil na estrada. Esse filho vai fechar.
Muito forte, né? Consegue. Isso.
Isso. Tem que ser agora. Lasquei.
Tá feio que sou. Dito que eu vou tirar mais. Ai, porra.
vacilo, né? Esse não vacilo. Um hack.
sei até o que é que ele tá querendo fazer. Pariu. Esquece. Finalmente.